Como está? Você gosta de melancia? Você sabia que a melancia tem alguns detalhes que são pouco falados? Ou você conhece ou tem algum familiar, filho, pai, mãe, irmão, primo, que gosta muito de melancia? E você tem que compartilhar esse vídeo? Um vídeo muito interessante. Eu sou o Dr. Fernando Lemos, eu sou coloproctologista, sou cirurgião das doenças do intestino, do reto e do ânus. E antes de começar o vídeo, aquele pedido todo especial. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, faz toda a diferença você fazer parte da nossa comunidade Planeta Intestino. É gratuito, só clicar onde diz inscrever-se. E se você ativar o sininho, você vai ser avisado que nós estamos com publicações atualizadas. Então faça parte a partir de hoje do nosso time. A outra coisa que eu te peço para fazer agora, para não esquecer: dá um like, curta o vídeo, isso aqui é importante para o nosso canal. O canal é teu, o canal é meu. E faz toda a diferença o teu like. Ok? Vamos lá. Pessoal, muitas pessoas gostam de dizer: Doutor Fernando Lemos, eu amo melancia. Eu como muita melancia, ou se melancia tivesse durante todo o ano, eu consumiria todos os dias. Como tem pessoas que não gostam muito, como é o meu caso. Melancia faz mal? Para começo de papo, para muitas pessoas não colocar palavras na minha boca e dizer: Doutor Fernando Lemos diz que melancia é proibido. É péssimo comer melancia. Não, não é isso. É que na verdade a maioria dos vídeos ou das publicações em blog e mesmo em televisão falam apenas os benefícios da melancia. Melancia tem muita água, hidrata, verdade. Melancia tem vitamina do complexo B, tem, principalmente a vitamina B6, tem vitamina C, ok, tem vitamina A, tem riquíssimo em potássio, sim, rico em licopeno, sim, tem ferro, tem magnésio. Tem nutrientes? Tem. Isso é indiscutível. Porém, eu quero tocar num tópico que melancia tem seus detalhes que têm que ser cuidados. Pessoas um pouco mais velhas, tipo eu, acima de 45 anos, tinham várias lendas que os antigos, isso aqui em qualquer lugar do mundo, mesmo a melancia sendo um produto tropical, quando as pessoas viajavam para locais que tinha melancia, tinha os suas lendas, né? Cuidado que não pode consumir melancia com qualquer tipo de alimento. É um alimento, uma fruta muito indigesta. E nós vamos ver se realmente tem fundamento isso. Então eu quero citar alguns detalhes que você tem que cuidar com a melancia. Por que que muitas pessoas consomem e passam tão mal? Agora nós vamos entender. Mais uma vez eu te digo, clica onde diz compartilhar, compartilha em grupo de WhatsApp da tua família, passa para amigos, compartilha esse link aí, pode compartilhar também no, nas redes sociais, que é importante, você vai ajudar muitas e muitas pessoas. Primeiro, vamos lá. Melancia é rica em licopeno, certo? Ah, doutor Fernando, mas licopeno não é bom? É muito bom. Eu prescrevo licopeno para muitas pessoas. Licopeno ele é um antioxidante, inibe radical livre, previne câncer, melhora imunidade e um dos grandes benefícios da melancia tem relação com licopeno, porque ela é riquíssima em licopeno. Porém, licopeno em grande quantidade causa problema. E qual é o problema da melancia? Ela não é grande. Hoje em dia tem umas melancias de uma outra espécie, de um outro tipo, que são menorzinhas, né? Mas a maioria das melancias são grandes, então a pessoa tem a tendência de abrir a melancia e consumir quase toda a melancia. E grande quantidade de consumo de melancia aumenta muito o licopeno. E licopeno em grande quantidade causa náuseas, pode provocar vômitos, pode causar diarreia, pode causar má digestão e estufamento e muitos gases. Então aí você já entende. Porque tem pessoas que dizem: Doutor, eu como melancia e me dá diarreia. Eu fico todo nauseado depois de comer melancia. É pelo excesso de licopeno. Outro detalhe: atenção, diabéticos ou aquelas pessoas que estão limítrofes, né? Os intolerantes à glicose, né? Que é aquela glicosezinha que está assim 110, 115, né? O ideal é até 99, 100. Até 110 a gente tolera. 110 até 126 tem que abrir muito, muito olho e muitas vezes se começa com tratamentos endocrinologistas. Então, muito cuidado, porque a melancia tem um açúcar natural, que é a frutose,
que se você consumir demais vai levantar a tua glicose. A melancia tem alto teor glicêmico. Então, cuidado, diabéticos, em consumir melancia apenas em pequena quantidade. Ok? E você que está naquele limite, fala, ah, doutor, todos os meus exames dá sempre a glicose 105, 110, 115. Cuidado, consumo em grande quantidade de melancia, que vai levantar a tua glicose, daqui a pouco descompensa e você vira um paciente que precisa de uso de medicamentos, né, hipoglicemiantes para baixar a tua glicose. Outro detalhe, que eu vou unir essas duas coisas num tópico. Reação alérgica e intoxicação por causa da fruta. Nós vamos entender isso aí? A melancia tem um poder alergênico alto. Eu tenho muitos pacientes e conheço muitos amigos e mesmo familiares que dizem, olha, se eu como melancia, eu fico todo, como diz o tempo popular, empipocado. Fica todo avermelhado. Ele dá umas elevações cutâneas que eu nunca imaginei que a melancia podia causar. Então, se você consome melancia e tem alergia, outro amigo meu muito próximo de melancia e fica com os lábios todo edemaciado, inchado. É da melancia, reação alérgica. E outro assunto em relação a isso aqui, ó. Cuidado com a intoxicação do agrotóxico que tem na casca da melancia. A melancia é uma das frutas que tem mais agrotóxicos. Tem outras, tem, mas muito. Eu tenho muitos pacientes que plantam melancia. Até mesmo soda cáustica é utilizado na melancia. E tem cada vez mais agrotóxicos e herbicidas muito fortes, porque senão não consegue ter uma boa produtividade, né? Então, pessoal, cuidado, quando você vai cortar a melancia, você corta com a faca e você leva todos os agrotóxicos da casca para dentro da polpa da fruta e você se intoxica. Muitas pessoas vão a hospitais, né, com uma intoxicação alimentar. Ah, mas é da fruta. Não é da fruta. É da casca que você leva todos esses agrotóxicos para dentro. Eu não vou explicar para vocês aqui, tá? No final do vídeo nós vamos deixar um link de um vídeo que eu já gravei, né? Como livrar-se dos agrotóxicos nas frutas e nos alimentos, que eu dou as minhas dicas, o que, que tem que fazer. Não adianta só passar uma aguinha que isso aqui você não tira, tá? Então essas intoxicações alimentares que muitas pessoas têm, tem a ver também com isso, tá? Corta aí, ó, leva lá para dentro. Ou aquela outra coisa que me dá um arrepio quando eu passo por mercado, vou muito pouco em supermercado, até a minha esposa às vezes fica chateada comigo, gostaria que eu fosse eventualmente em mercado com ela. Eu não tenho tempo, mesmo quando eu tenho tempo eu não sou um fã de supermercado. E eu passo e vejo aquelas melancias cortadas. Pessoal, a casca de qualquer fruta ela é protetora. Do abacaxi, da melancia, da laranja. Quanto tempo já está sem a casca? Quanto tempo essa proteção já foi retirada? Isso aí facilita a colonização de bactérias. Ok? Cuidado por comprar melancia cortada em supermercado, em mercearia e frutaria. Isso é outro cuidado que eu quero passar para você aqui. Não esquece nunca mais disso aí. Outro detalhe. Melancia pode causar diarreia e excesso de gases. Alguém pode dizer, mas doutor Fernando Lemos, você está esquecido? Ah, recém você falou um pouco antes sobre o licopeno em excesso que pode causar isso. Não, tem outro motivo. É por isso que muitas pessoas têm diarreia, gases, desconforto abdominal por causa da melancia. A melancia é rica num açúcar também chamado, um açúcar especial, que é chamado sorbitol. E muitas pessoas são intolerantes ao sorbitol e não sabem. Não tem a enzima que digere o sorbitol num açúcar mais comum. E aí a pessoa consome, sorbitol não é digerido, chega diretamente no cólon, no intestino grosso, e começa a ação das bactérias, da nossa microbiota intestinal, do nosso planeta intestino, que nós abrigamos, daqui que vem o nome, chamado planeta intestino do nosso canal. E ali começa a produzir um monte de gás, fermenta demais e puxa muito líquido. E causa diarreia. Então é outro motivo de causa de diarreia e gás. Eu tenho, inclusive, um familiar muito próximo que diz, eu não posso comer melancia porque me dá diarreia automaticamente. E nós descobrimos que ele é intolerante ao sorbitol. Outro detalhe, pessoal. Cuidado, nefropatas e cardiopatas severos. Nefropatas são pacientes que têm problemas renais importantes. E cardiopatas, aqueles pacientes que têm insuficiência cardíaca, ou já teve infarto, ou são os cardiopatas isquêmicos mais severos, né? Não esquece que a melancia, ela é rica em água e ela é riquíssima em potássio. Potássio aumentado nós chamamos de hipercalemia. E quem excreta potássio é
o rim. E potássio aumentado, problema sério na parte cardíaca, até parada cardíaca. Então, muito cuidado. E se tem muito líquido, a pessoa não consegue excretar muito bem o líquido. E tem pessoas que têm problema cardíaco, tem que tomar quantidade de líquido limitado, ou pessoa que tem problema renal também tem que tomar limitado, causa um edema, pior problema renal e cardíaco. Então, você que tem problema importante nos rins e no coração, fale com o seu nefrologista, com o seu cardiologista, a quantidade de melancia que você pode consumir e se pode consumir, ok? Outro detalhezinho. Quem tem síndrome do intestino irritável, quem não sabe, digita no YouTube aqui, ó. Síndrome do intestino irritável, Dr. Fernando Lemos. Tem vídeos específicos sobre isso. A melancia faz parte da classe dos food maps. Esses food maps, não é o objetivo do vídeo, eles são os carboidratos que têm uma digestão muito difícil em algumas pessoas, tá? E a melancia faz parte desse grupo aí. Então, quem tem intestino irritável, cuidado, que vai piorar a tua dor abdominal, vai te dar gases e pode dar uma alteração no teu hábito intestinal com o consumo da melancia. E o outro e último detalhe da melancia, teria outros para eu citar, mas os principais, eu tenho visto muito drinks, bebida de álcool com melancia, né? Mistura de melancia com álcool e caipirinha de melancia, caipirosca e outros drinks que os pacientes muitos têm me perguntado. Álcool e melancia não combinam. Olha que interessante isso. Não combinam. Por quê? Licopeno, que tem muito na melancia, com álcool, causa inflamação nas células do fígado, nos hepatócitos. Se for em grande quantidade, pode causar uma hepatite. E uma pessoa que já tem uma gordura no fígado grau 3, ou já tem aquela que nós chamamos uma hepatopatia crônica, uma pré-cirrose, pode ser descompensado se você consumir grande quantidade de melancia com álcool. Outro detalhe. A melancia é rica no açúcar natural chamado frutose. Frutose com álcool é péssimo para quem tem esteatose hepática, gordura no fígado. Principalmente quem tem grau 2 e o grau 3. Então, muita atenção. Pessoal, duas coisas que eu não posso esquecer de dizer. Escute que é muito importante isso aqui. Primeiro, quem não conhece a nossa página no Instagram está perdendo, tá? Pessoas têm se beneficiado muito porque as orientações que nós trazemos aqui no YouTube é diferente do que a gente trata no Instagram. No Instagram, o nossa página, porque tem muita página fake, é dr de doutor ponto Fernando, underline, que é aquele tracinho bem baixo, rente à linha, Lemos. Ou seja, dr ponto Fernando, underline Lemos, acaba o vídeo aqui, vai lá pro nosso Insta para ver as informações interessantes e legais que nós levamos lá. E outro detalhe assim, eu já quero avisar que nós estamos com um projeto para a formação de um grupo muito interessante, tá? É para aquelas pessoas que querem talvez se aprofundar nos assuntos que nós trazemos aqui no Planeta Intestino. Então fica, ó, com os dois olhos abertos, que nós vamos avisar pelas nossas redes sociais, tá? Algo que pessoas estão pedindo muito ao longo destes anos aí, que nós já estamos preparando para vocês. Se você não curtiu o vídeo e gostou, clica agora, curta, dá um like e compartilha com teus amigos. E eu te espero lá no nosso Instagram. Abraço a todos e fiquem com Deus.